Oi galera, como é que tá? Hoje eu vim trazer um negocinho bem legal para vocês, aí que é colecionador de moeda, quem coleciona moeda. Eu estou colecionando moeda brasileira e inglês, né? Porque eu moro aqui na Europa também. E às vezes eu venho aqui, fica um pouco de tempo, daqui a pouco eu estou no Brasil e aquele rolo todo. E eu hoje eu consegui fazer uma coisa inédita e eu vim aqui hoje com talvez com uma sorte maior olha o tamanho do saco de moedas que eu consegui de troco aqui na Inglaterra para ver se eu acho umas comemorativas aqui aqui na Inglaterra aqui com as moedas talvez agora ó tá até pesado tem mais ou menos 500 é, 2 dois pounds tá moeda duas libras e o valor que tem nesse saco é de 500. 500 pontos tem aqui, ó. E cada moedinha de dois. De dois pontos aqui, ó. Tá? De coins, né? Então, vamos cortar aqui o saco. Vamos ver como vai ficar. para ver se tem sorte, ó. Cortando aqui na frente de vocês, aqui. Aí, ó. Cortando o saquinho. Acabei de cortar, ó. Foi agora, vamos tirar ó, um por um lacrado, totalmente lacrado aqui. E agora vamos sacar esses saquinhos para ver se a gente tira as, as comemorativas. Lógico, um vídeo muito grande, não dá para é como eu posso falar para vocês. Fazer tudo num vídeo só, porque senão vai ser um vídeo muito grande. Então a gente vai, eu vou fazer alguns alguns saquinhos aqui e a gente vai ver se a gente pega umas comemorativas, tá? Hoje tem é, cunhagem, tem aquelas moedas com qualidade boa, qualidade ruim. Lembrando que isso aqui é o rosto da rainha, o rosto da rainha nunca sai, né? A face da rainha nunca nunca tira. Para quem não conhece, ó, tá aqui, ó, nunca sai essa. Quem, quando muda, muda aqui, tá? Muda essa, faça aqui e muda. Tem outro tipo de, de, de cunhagem aqui. Aqui que vai sair a moeda comemorativa. Vamos lá, vamos lá, sem muito falatório. Vamos seguir aqui. Bom, essa aqui não. Essa aqui não. E assim vai, ó. Desse jeito, ó. Não. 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 Primeiro saquinho, sem muita sorte. Vamos pro segundo. Saquinho abrindo. E vamos lá, ver se acha alguma comemorativa nesse bolo de 500 libras sem moeda de 2 pounds aqui. enquanto. Nada. Não. Opa, primeiro aqui, ó. Acabou de sair. Tá sujinha. Ah, essa aqui, ó. Aí. Aí, ó, uma comemorativa aqui, primeira moeda comemorativa. Já encontrei. Vamos lá deixar aqui, olha, no cantinho. Bom, pelo menos uma. Eu já tenho repetida. Não, vamos lá rapidinho. Opa, deixa eu ver. Não, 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 não. Não, não. Não? não. Lógico que a gente tem que ver se tem os erros de cunhagem, que às vezes tá escrito de ponta cabeça, às vezes tá faltando uma letrinha. É, mas aí para checar uma por uma, Fica difícil Vamos lá, mais um saquinho aqui Abrindo aí. Vamos ver se a gente consegue Nada aqui, esse aqui já caiu Já sei que não tem E aí, vamos embora, ó, novinha esse aqui Olha aí, a coroa da rainha Eita Que beleza, hein Aí, ó Uma coroazinha E moeda nova, hein Moeda nova, novinha. Vamos embora. Vamos ver se, se dá pra. Vamos deixar no cantinho aqui. Deixa eu ver se tá bom aí pra, pra filmar, porque eu tô com o celular novo que eu quebrei meu telefone. Quebrei meu telefone, tive que comprar outro telefone. Aí, mais uma comemorativa aqui, ó. Aí, ó. Vai vendo aí. Deixa eu ver se dá zoom nesse. Vamos ver se dá zoom. Depois eu vou ver, porque esse telefone aqui é novo Telefone novo, não sei Vamos ver se Se dá certo aqui Vamos então, lá, não é Aí ah, outra comemorativa aqui, ó Aí, ó Todas, depois eu vou ter que checar Cada uma delas o significado Dessas moedas aqui, ó Tá indo, ó, vambora Deixando aqui, ó eu tenho algumas aqui Vamos lá, moeda comemorativa. Só moeda comemorativa põe do lado. Já tem. E essa daqui, ó, já tem valor de, de venda. Essa daqui, viu? Essa daqui já estão já vendendo aí no mercado perto de 10 libras. Essa daqui, ó. Só que eu não quero vender, não. Meu negócio por enquanto. Ah, olha, quando eu tenho muitas repetidas, tiver uma boa oferta, eu até passo pra frente. Mas mas por enquanto eu gosto de manter elas comigo, não todas, né? Porque tem umas que eu tenho 6, 7 repetidas, né? Então é demais. Aí, vamos usar para outro saquinho aqui. Depois desse vídeo aqui eu quero ver como vai ficar. Depois eu vou. Vamos ver se, se sai mais alguma coisa aqui. Vamos lá. Não. Não é outra, mas é repetida Tá aqui vamos ver se a gente grava aqui isso aí isso, vamos para cá deixa aí, depois a gente vê o que está repetido ou não. não não, não, não não e também não ah, vamos lá a chance é boa aqui para já são uma, duas, três, quatro, cinco e vamos ver essa aqui tá boa, hein? Essa aqui tá boa. Se alguém tiver interesse em algumas moedas aí da Libra aí, comemorativa, a gente pode liberar se eu tiver algumas repetidas. E eu tenho algumas. Ó, já tá começando a ficar difícil pra encontrar, ó. Nem... Tá? você ver a chance, tá complicado, hein? Acho que não vai ter muitas comemorativas aqui não, hein? Bom, talvez se tivesse muitas não seria rara, né? Por enquanto ainda você encontra nos pacotes, mas eu vou falar para você. Daqui uns 4, 5 anos ou 3 anos já não se encontra mais, viu? Porque já vai ficar na mão dos colecionadores. E, essa, e essas moedas... Deixa eu ver, essa aqui é meio estranha, é, vou pôr aqui de lado aqui, não sei, tô achando estranho aquele desenho. Ah, outra aqui, ó, uma outra parece coroa aqui, ó. Ah, mais uma aí, repetida. Aí, mais uma repetida. Vai pra cá. E vambora, vamos ver aqui. Essa aqui eu tô achando um pouco estranho. É, tá um pouco estranho mesmo. É, vou ter que deixar no lado aqui para eu ver depois. Vamos lá. Lembrando que essas moedas aqui, gente, é, é cunhagem de menos de um milhão, viu? Isso, quando é cunhagem de menos de um milhão, é muito fácil sair do mercado muito rápido. Muito difícil de começar a encontrar essas moedas aí. Vocês veem, ó, quantas aqui para encontrar poucas, ó. Entendeu? Vamos lá, vamos ver. Oh, opa, essa eu não tenho na minha coleção e é nova, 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 nova. Que ano que é? Olha, novinha. Essa daqui tá até brilhando, hein? Não deixa eu ver a data. Nossa, essa daqui eu dei sorte, hein? Ó, vem comigo aqui, ó. Ó. Essa daqui. Olha. Novinha. Não dá para ver o ano aqui. Deixa eu ver o ano dessa moeda. Essa daqui eu não tenho na minha coleção. É minha primeira. Nossa, até brilha demais. Ah, menina, depois eu vou estudar essa daqui. Essa aqui eu não tenho. Olha, essa é a primeira. Essa eu já dei sorte, hein? Só nesses 500 aqui já valeu a pena, só ter essa daqui. Vamos embora, vamos lá. Olha só. Aqui é maravilhoso, tá aqui. Vamos ver essa aí, menina. Agora eu fiz a boa. Agora eu fiquei contente. Porque é uma que eu não tenho é essa daqui. E agora eu tenho. Oh, maravilha. Maravilha. Não tinha. Agora eu tenho. E vamos lá. Vamos ver. Olha. O...